Então, meus amores, conforme prometido, vamos aqui para o enfeite de mais um chapéuzinho, ó. Aquele outro chapéuzinho que eu fiz anteriormente, que foi esse daqui, ó. Eu usei a tampinha do vidro de desodorante. Esse, eu usei um vidro de tinta, gente, ó. Marrei com elastiquinho, né? Agora, quando eu for tirar aqui, eu vou tirar o elastiquinho. Por que que eu vou tirar o elastiquinho? Porque o elastiquinho que eu usei é aquele elastiquinho de fazer penteadinho de cachorro. Elastinho pet, elástico pet. E se eu não tirar ele, quando eu soltar aqui, quando eu tirar o lacinho do negócio, ele vai juntar, vai apertar. Vai ficar estranho o chapéu muito acinturado. E esse chapéu aqui, eu vou cortar ele aqui, ó. Vou arredondar ele, porque eu vou colocar babadinho nele. Como eu não tenho uma rendinha na cor da cor que eu quero, não tenho uma rendinha, nem tenho. Não tem rendinha, nem laser, nem nada na cor azul. Eu vou usar uma fita de gorgurão mesmo, tá? Pra poder fazer o babadinho aqui. Eu vou queimar a bordinha dele. Aí, primeiro, eu vou dar o acabamento aqui, certo? Ó, deixa eu cortar esse aqui que tá colado. Ó, primeiro eu vou dar esse acabamento aqui em volta, né? Vou queimar aqui. Eu vou usar aquele mesmo esqueminha que eu usei no outro. Eu vou passar a cola aqui, ó. Com ele ainda aqui na base, né? Ó, passo a cola aqui. Aí eu venho, fixo aqui, ó. A minha fita. E vou circulando aqui, ó. Certo? Dobrei a fita, porque eu não quero que fique muito larga. O ideal seria que essa fita fosse um pouco mais estreita. Mas quem não tem tu, vai tu mesmo, né? Eu ensino bastante as meninas aqui do canal, as seguidoras aqui do canal. Tipo assim, trabalhar com o que tem, entendeu? Porque se não tem, não vai comprar, entendeu? Trabalha com o que tem. Vamos fazer com o que a gente tem em casa. Aqui, eu vou cortar aqui. Se eu perceber que vai ficar muito carregado eu colocar babadinho azul aqui, eu não coloco. Eu vou tentar. Certo? Vamos ver se vai ficar muito carregado. É, tô achando que vai, hein? Aí, o que que eu vou fazer? O que que eu posso usar aqui para colocar esse babado? Renda branca eu não tenho. Deixa eu ver isso aqui. Ou não coloco nada, deixo assim nesse daqui. Não sei, vamos ver. Ah, mas festa junina é festa junina, né? Vamos babadar esse negócio? Vamos lá. Ó, como é que eu embabado? Eu vou começar aqui, né? Eu coloco um tiquinho de cola. Aí eu venho, coloco a pedaço de fita aqui, certo? Aí eu vou fazer isso, ó. Um tiquinho de cola aqui e dobro para trás a fita. Tá vendo? Eu vou passar a cola aqui no tecido, no chapéuzinho. Aí eu venho, coloco a fita aqui, né? E pingo um tiquinho de cola aqui e volto ela pra trás, ó. Assim. Ó. Pra ela embabadar. Se você quiser fazer franzido, você pode fazer. Você franze primeiro na agulha e coloca depois. Mas eu gosto mais de fazer assim, sabia? Ó. Quando é na renda, você já pode ir fazendo e dobrando. Porque a renda, a coisa aqui, ela. Acho que não vai ficar feio, não. Vai ficar bonitinha, gente, ó. Vem aqui, ó. Coloca a fita, né? Aqui. Depois você vem, taca um pininho de cola aqui e volta ela pra trás, ó. Tá vendo? Ó. Até acabar o chapéu. Certo? Coloquei a fita aqui. Aí, as distâncias você vai medindo aqui, ó. Essa fita de gorgurão, gente, é uma fita de gorgurão que eu comprei e que eu não gostei dela, que ela é muito mole. Aí eu tô usando ela para fazer essas coisas, assim, para acabar logo, porque não presta, não. É uma fita que tem lá na loja Raiz. Chama Elô essa fita. É a fita deles mesmo, do fabricante deles. Se você pretende fazer alguma coisa que a fita tem que ser mole,
é ideal. Mas se você for comprar ela para engomar ou coisa parecida, não dá certo, não. Ela não presta, não. Ó, tá ficando bonitinho, gente. Você quer ficar muito abatumado, mas não vai, não. Qualquer coisa, eu pensei em colocar as florzinhas tom sobre tom aqui. Qualquer coisa, eu jogo uma florzinha branca aqui no meio para quebrar quebrar o azulão, entendeu? Ó. Aqui, gente, você pode colocar até tecido, tá? Se você tiver, que eu não tenho tecido azul aqui que dá para fazer essa voltinha, que tem que ser um pedaço de tecido bem grandinho, tá? Senão não dá para fazer a voltinha. Então eu não tinha tecido azul. Então eu tô usando essa fita aqui que é a que eu tenho, certo? Aí, lógico, você vai colocar o valor no seu trabalho aí, o valor no seu trabalho de acordo com o material que você usou. Se você usou um material mais carinho, é lógico que você vai ter que cobrar mais caro, né? Se você usou um material mais barato, você cobra mais barato. Então, vai da sua criatividade aí, do que você tem na sua casa para você estar tá trabalhando isso aqui, certo? Ó, aqui eu vou queimar as bordinhas aqui para não desfiar, que isso é gorgurão, desfia, que é uma beleza. Queimei. Aí vou retornar essa pontinha para trás aqui para poder fazer a última prega. Ó, ai, ui, ai, ui, foi. Ó. Quando a gente faz isso, que a gente não tava gravando vídeo, é mais fácil de fazer, né, gente? A gente tem mais, a mão fica mais livre. Então, vou botar umas folhinhas brancas, né, para quebrar um pouco desse azulão. E outra coisa que eu tenho também, gente, é isso aqui, ó. Vou estar usando bastante essa flor aqui, ó, para fazer detalhe nos chapéuzinhos agora na coisa. E, gente, esse chapéuzinho não é só para fazer festa junina, né, colocar em cabeça de criança, não, viu? Eu acabei de vender 36 chapéuzinhos desse para dona de uma loja, que ela vai enfeitar a loja dela com esse chapéuzinho. Eu mal acabei de fazer, gente. Só fui ali no salão de cabeleireira mostrar para as clientes que tava lá o chapéuzinho, para dizer para elas que eu tenho os chapéuzinhos de junino, né? E a dona da loja já tava lá e já gostou. E já falou, Marilene, eu quero para decoração da minha loja. Aí ela falou, ela perguntou o valor. Eu dei o valor, né? Somando que eu ia ter que comprar a juta e tal. Ela achou um pouco salgado. Eu falei para ela, o que você pode fazer é tá comprando o material e eu faço a mão de obra para você. Mas também não dei o preço da mão de obra ainda para ela, não. Gente, eu vou dar o preço da mão de obra só depois que eu fizer uns três, sem ver como é que vai ficar. Se vai demorar muito para fazer, coisa e tal, tal e coisa. Ó, aqui eu quero usar três tons de azul, ó. Aqui eu já estraguei esse daqui, que eu deixei ele cair na cola quente. Então, já vou aproveitar para ensinar vocês a fazer essa florzinha, tá? Eu já tô com um monte delas cortadinha aqui. A pétala bem miudinha, tá, gente? Ó, bem miudinha. Gente, a pétala, gente, é pouco maior do que a minha unha, olha. É bem pequenininha, tá? Então, você vai fazer assim. Pegar duas florzinhas, duas pétalas dessa, bem pequenininha. Ai, gente, olha, fiz a unha. Olha, fiz a unha. Que milagre. Ó. E a gente tem um dinheirinho, a gente vai e faz a unha, né, gente? Mas eu tenho minhas amigas, são manicures, são cabeleireiras, e elas me voltam e meia, elas me dão um brinde de unha. Porque eu gosto muito de fazer comida, aí eu faço comida, levo lá para as meninas, que eu gosto muito de dar comida para os outros. Gosto de alimentar as pessoas. Olha, gente, é bem pequenininho, tá? Não é nada muito grande, não, ó. Mais ou menos 7 pétalas só, para ficar bem miudinho, ó. É um miolinho, é só o miolo da florzinha. Sabe quando você faz o miolo da flor? Então, é só o miolo que você vai usar aqui, ó. Pronto, isso aqui já tá bom. Aí eu vou amarrar aqui bem amarradinho, ó. Tá vendo? Bem amarradinho. Gente, eu tenho bastante assim florzinha que eu faço para teste, eu guardo em casa. Agora na São João eu vou usar bastante. Ontem eu fui lá fazer um trabalho lá na APD com as pessoas que têm deficiência, pessoas portadoras de doentes mentais, na verdade, né? E eu fui lá trabalhar com eles. Ai, gente, que coisa mais fofa. Eu fiquei encantada com eles. Eles são um barato, uma gracinha. Ó, aqui eu vou colocar uma folhinha para baixo, tá? Aí eu usei bastante.
Tante florzinha que eu tinha aqui em casa, usei para lá para eles fazerem os caderninhos deles. Vou mostrar para vocês o caderninho que a gente fez lá com eles ontem. Ó, coloquei duas folhinhas para baixo, vou colocar uma folhinha para cima, certo? E também eu tô querendo colocar aqui um laço branco aqui por baixo da flor. Por baixo das flor branca, para não ficar muito muito azul, entendeu? Aí eu vou pegar aqui uma fitinha de cetim. Gente, a festa junina é gostoso que você pode brincar, sabe? Deitar e rolar com as coisas aqui. Ó. Tá vendo? Vou fazer um laço aqui. Um laço branco. Deixa eu virar essa ponta aqui. Eu tenho uma raiva quando eu faço laço que a ponta fica virada assim. Eu gosto de virar ela, pra ela ficar os dois lados igual. Tipo assim, os dois lados do lado direito. Aí você vem aqui, você vai colocar esse laço aqui, certo? A seu critério também, tá? Se você preferir fazer sem o laço, você pode fazer também. Aí aqui, ó, nós vamos colocar as florzinhas, ó. Nós vamos colocar uma florzinha nesse tom de azul, outra florzinha no tom de azul mais escuro, que é esse daqui, ó. Ai, gente, tá ficando espetáculo. Cadê o Marinho? O marinho, uhul. Nossa, mas que florzinha feia. Mas vai ficar assim mesmo, porque não tem outra. Ó. Aquela mistura aqui nas outras, não vai nem parecer que é feia. Olha aí, gente. Que cuticute que ele ficou. Aí, agora, nós vamos tirar ele daqui, ó. Tirei ele do suporte. Tá lindo, maravilhoso, né? Esse daqui, eu não sei se eu vou colocar ele num... Aí, gente, se você quiser... Tá enfeitando um pouco mais, tá colocando como é festa junina, você pode brincar com o negócio aqui, você pode colocar pérola aqui, sabe? Você pode ir colocando umas pérolas na lateral desse chapéu. É que eu não tenho pérola muito pequenininha aqui, mas se eu tivesse dessa daqui, eu podia estar colocando aqui, ó. Vendo? Em cada esquina dessa uma pérolazinha. É que eu não tenho no momento, e a que eu tenho aqui é grande demais, ó. Vai ficar muito pesado. Mas pode também, se você quiser. Eu não vou pôr, ficar ao gosto da cliente. Se a cliente falar, ah, coloca mais coisa, enfeita mais. Eu enfeito mais, de acordo com o que a cliente pede. Aqui, ó, tá sobrando essa flor aqui. Eu posso estar colocando mais uma flor aqui, porque tá sobrando, entendeu? Mas não tem necessidade. Mas eu vou colocar. Ó, vou colocar bem aqui. Sobrou, nós taca mais uma flor. Olha aí que espetáculo. Aí eu vou fazer aquele esqueminha do círculo de papel aqui no fundo, né? Ó. Eu quero fazer um agora todo no bordado inglês. Colocar uma abadinha de bordado inglês. E quero fazer um assim meio patricinha, sabe? Colocar mantinha de strass em volta dele. Ó, você pode colar aqui agora. Ah, vou passar uma colinha aqui, bonitinho, né? E esse eu vou pôr no bico de pato, gente. Eu já fiz um na tiara, né? Ó. Tirando o excesso de cola daqui da bordinha. Só pra dar sustentação aqui. Lembrando que o papel tem que ser liso, tá, gente? Não pode ser um papel de outra cor, porque vai aparecer pro lado de dentro, tá? Senão vai ficar aparecendo na transparência do coisa aqui, ó. Desse negócio, ok? Olha que fofo, gente. Olha. E assim, você pode pôr flor, pode pôr só laço também, entendeu? Você vai diversificando. Então, eu vou ver o que eu posso fazer. Se eu quiser colocar ele na tiara, eu tenho essa tiara nessa cor. Deixa até que eu vou colocar esse também na tiara, porque o laço do bico do coisa, eu acho que tem que ser um pouco menor, o chapéuzinho do. Você vai colocar no bordado, no bico de pato. Fofo, né, gente? Olha. Fofo, fofo, fofo. Então, aí você mostra essa cor do chapéu e fala pra mulher, ah, mas meu vestido é laranja. Você faz laranja. Meu vestido é rosa. Faz rosa. Entendeu? Então, fica aí essa dica, mais uma dica pra vocês. Vou fazer mais uns dois ainda, na sequência, tá bom? Um grande beijo pra vocês. Fico com Deus.